E a gente começa o Balanço Geral desta terça-feira com uma informação daquelas que são difíceis de se noticiar. Em Orleans, a polícia investiga um professor da rede estadual de ensino que teria assediado alunas em plena sala de aula. A repórter Carol Carvalho vai nos trazer mais detalhes sobre este assunto. Carol. Segue afastado o professor da rede estadual de ensino de Orleans, que teria provocado assédio sexual contra alunas no ano passado em sala de aula. Durante a demonstração de exercícios, o professor teria se aproximado de maneira inapropriada das alunas. Em março do ano passado, duas mães já procuraram a delegacia da Polícia Civil e registraram, então, boletim de ocorrência relatando com as filhas o que teria acontecido. Depois disso, pelo menos 8 meninas foram ouvidas pela delegacia e apontaram a mesma situação. Agora o inquérito foi concluído, foi entregue ao Ministério Público e as investigações continuam. O professor segue afastado da sala de aula por conta dessas denúncias. Já em 2012, uma situação semelhante tinha acontecido, uma denúncia contra o professor, só que na época a investigação não conseguiu provar se de fato essa denúncia era procedente ou não. Apenas uma pessoa teria procurado a delegacia, o que fez com que essa investigação não avançasse. A situação agora se inverteu, até por conta da coragem das meninas e do incentivo das famílias nessa denúncia, segundo o próprio delegado da Polícia Civil, Dr. Ulisses Gabriel. A investigação deve continuar, o professor segue afastado da rede estadual de ensino e a previsão aí para que, se caso ele for condenado, é que a prisão seja de 1 a 2 anos de detenção. Nós voltamos ao estúdio.